Minha mãe sempre diz: sorria. Põe um sorriso nessa cara. Ela disse que eu tinha um propósito. Trazer risos e alegria para o mundo. Sou só eu? O mundo tá ficando mais louco. Smile, though your heart is aching. Smile, even though it's breaking. When there are clouds in the sky, you'll get a few smiles. To your fear and sorrow, smile. And maybe tomorrow. Qual é a graça? Caralho, é você, ô babaca. Tecnicamente, a gente não pode duvidar do que o Ganso tem de qualidade. Você vai brigar comigo? É, ele falou, você é burro para alguma coisa. Ih, rapaz! Você é vagabundo. Eu trabalho pro Oswaldo, eu trabalho pro Fluminense.